Vamos lá então, feriado, sexta-feira da Paixão, o programa Gui Boa Aventura já está no ar. Chega o rei, Adriana. Olá, boa tarde, você é de casa, seja bem-vindo, feriado. Nós estamos aqui para trazer todas as informações daqui da cidade de Patos de Minas e de toda a região para vocês que estão acompanhando a partir de agora o programa. E nós vamos juntos aqui até 1h30 com muita informação, música e o quadro Nós na NET. Mas vamos começar falando então da previsão do tempo, olha só. Sol tá aí aparecendo entre nuvens aqui em Patos de Minas. Ontem teve chuva aqui também na cidade, chuva de final de março mesmo, fechando aí a essa temporada da chuva. E agora a gente tá aí com 28 graus, a máxima pode chegar a 31 graus e a umidade relativa do ar neste momento gira em torno de 49%. Temos aí também Lagoa Formosa e Presidente Olegário na tela. Pode voltar, Adriana, vamos colocar agora nossos canais de comunicação. QR Code já tá aí na tela, o WhatsApp, o telefone, o Facebook. Por esses três canais, vocês podem participar com a gente, ajudar a construir o programa aqui Boa Aventura e a programação da NTV, mandando abraços, sugestões, perguntas, dúvidas, reclamações. Esse é um canal aberto para você fazer com a gente a grade de programação aqui da NTV. E lembrando que quem participa aqui com a gente desde segunda-feira vai concorrer hoje, ao fim do programa de hoje, a uma cesta com produtos Copatos e uma caixa com produtos C1000. Vamos aos destaques? Põe aí na tela. Prefeitura informa que a atualização de casos e mortes por Covid-19 só será feita na segunda-feira. Em meio à movimentação na véspera do recesso, muita gente foi flagrada ontem sem máscara em Patos de Minas. Homem é preso por tráfico de drogas aqui na cidade. Em São Gotardo, adolescente é apreendido por roubo. E hoje, feriado, tem o quadro Nós na NET. Pois é, ainda hoje vocês vão conferir mais música aqui no programa. Agora a gente vai falar, fazer um giro aí de como está a situação da Covid-19 no Brasil, em Minas e aqui em Patos. Quem traz as informações? O Matheus Borges aqui comigo mais uma vez. Matheus, boa tarde, tudo bem? Acho que sua voz não está saindo. Não ouvi. Agora vocês me ouvem? Agora sim. Agora é diferente, né? Mudou muita coisa aqui. Pegando o ritmo aqui. Boa tarde pra você, Ayandra. Boa tarde. Pra todo mundo que tá acompanhando o programa. Muito bem, animada pra essa sexta-feira? Animada. Você gostou do meu look de hoje? Eu gostei. Depois, também, Adriana... Também construindo aqui, vim diferente. Depois vou pedir a Adriana pra dar um take, pra mostrar aí você hoje... Colocou um sapato diferente, mas daqui a pouco a gente fala, já que é sexta-feira, é dia de descontrair, tem muita verdade. Coisa, mas também tem assunto sério aqui no programa. Verdade. A começar então, Ayandra, com os números da Covid-19 aqui no país, porque mais uma vez o Brasil bateu recordes. A gente vai começar agora mostrando aí os números do Brasil. São 12.842.717 casos confirmados. Ao todo no país já são 325.559 vidas perdidas para a Covid-19. Vamos agora então com os dados do nosso estado, porque foi atualizado agora há pouco. 1.147.548. Este é o número de casos confirmados. Esses dados são de hoje, Matheus. Isso, foi atualizado há pouco, sendo que nas últimas 24 horas nós tivemos aí 11.722 novos casos. Quanto ao número de óbitos, são 25.214, dos 486 nas últimas 24 horas. Vamos então falar de Patos de Minas, porque aqui em Patos de Minas, Ayandra, a situação está assim. O boletim estadual de hoje não trouxe os dados das cidades. Consequentemente, Patos de Minas não está naquele número individual. Então, nós temos os números de ontem. 12.015 casos confirmados, 264 vidas perdidas para a Covid-19. Já o boletim municipal de ontem dá conta que são 12.283 casos confirmados, 340 óbitos. Uma discrepância aí do boletim estadual para o boletim municipal. Vamos lembrar aí, Matheus, na realidade, esse boletim é de quarta-feira, ainda do dia 31. Verdade, exatamente.
Exatamente. Ontem nós não tivemos a atualização dos casos confirmados e números de óbitos em Patos de Minas. Tivemos apenas a atualização dos leitos que a nós tivemos ontem. A prefeitura, inclusive, falou que não teve essa divulgação atualizada porque ontem era considerado ponto facultativo e, infelizmente, reforçou o que a gente falou aqui ontem, né? Que provavelmente não teria essa atualização. Verdade. Quanto ao número de internados por Covid, o boletim de ontem dava conta de 114 em leitos clínicos, 51 em UTI, já os patentes internados, 77 em leitos clínicos e 22 pessoas em UTI. Vamos ver então agora, Ayandra, o nosso painel coronavírus, os números disponibilizados pela Prefeitura. Não tivemos alteração nos casos confirmados. São 340 óbitos, 12.283 casos confirmados, 594 pessoas recuperando em casa, 11.251 pessoas já se recuperaram da Covid aqui em Patos de Minas. Adriana, vamos rolar a tela para a gente saber agora como estão os números aí da ocupação quanto aos leitos públicos. 131,25% de ocupação em leitos clínicos, 86,67% de UTI quando a gente trata de leitos públicos. Agora, envolvendo os leitos públicos e os privados, nós temos uma ocupação de 268,75% de leitos clínicos, 130,77% de leitos de UTI ocupados. Ayandra. Obrigada pelas informações, Matheus. Lembrando, então, que os dados de Patos de Minas só serão atualizados na próxima segunda-feira. Não teremos dados aí de quinta-feira, sexta, final de semana e depois somente segunda-feira trazendo atualização. Matheus, eu vou dar um recado, daqui a pouco você volta falando das cidades da região, tudo bom? Até já. Até mais. Vamos agora para um recado, porque olha só. A Minas Ciclo Benefícios tem hoje uma simples mensagem de Páscoa e gostaria que todos vocês refletissem sobre ela. A Páscoa não é um dia para simplesmente comermos chocolates, e sim para relembrarmos o exemplo daquele que morreu e ressuscitou para nos deixar a mais importante lição de vida, o amor ao próximo. Durante esse período que estamos passando por uma pandemia, cuidar de nós mesmos é cuidar também do próximo. Então siga as orientações, use máscara, passe constantemente álcool em gel nas mãos, mantenha uma distância segura, não aglomere. Vamos cuidar ainda mais da nossa saúde, tanto física e mental. A Minas Ciclo deseja a todos vocês, clientes, parceiros, aos que ainda não são clientes, um ótimo feriado e um domingo de Páscoa repleto de carinho, compaixão, união, saúde, paz e amor. Minas Ciclo Benefícios, presente em todos os ciclos da vida. Agora vamos dar um giro aí na situação da cidade, saber como está a Covid-19 em Belo Horizonte e também nas cidades aqui próximas a Patos de Minas. Matheus, volta então com mais informações pra gente. Seu áudio acho que não está saindo. Sim? Sim. Agora sim. Nós vamos então agora começando com os números de Belo Horizonte. Os números já estão na tela a partir de agora. 144.877 casos confirmados, 3.314 vidas perdidas para a Covid-19 em Belo Horizonte. Próximo município que a gente vai agora, nós vamos para Carmo do Paranaíba. Nós temos 1.740 casos confirmados, 65 óbitos. Agora a gente vai para Lagamar, 307 casos confirmados, 7 vidas perdidas para a Covid-19. Em Lagoa Formosa, 1.640 casos confirmados, 44 óbitos e 22 vidas perdidas para a Covid-19 estão em investigação lá em Lagoa Formosa. A gente vai para Paracatu, porque lá são 5.900 casos confirmados, 104 vidas perdidas para a Covid-19. Em Patrocínio, 5.696 confirmações, 137 óbitos. Agora a gente vai para Presidente Olegário, 657 casos confirmados, 26 mortes. Agora, Ayandra, em Serra do Salitre, são 838 casos confirmados e 27 óbitos. Em Uberaba, são 18.800 casos confirmados, 498 óbitos lá em Uberaba. Em Uberlândia, 82.009 casos confirmados,
1.786 óbitos. Agora, em Unaí, nós temos 8.126 casos confirmados, 133 óbitos. Em Varjão de Minas, são 449 casos confirmados, 13 óbitos. Esses são os números que a gente traz hoje para o nosso telespectador quanto à Covid-19 na nossa região. Maiandra. O que a gente observou aí, Matheus, é que poucas cidades atualizaram na data de ontem, a maioria ainda do dia 31. A qualquer instante você pode me chamar aqui para trazer alguma novidade. Estamos aqui de portas abertas. Até daqui a pouco. Até mais. Vamos a mais um recado hoje, porque hoje eu vim falar de uma novidade. Vocês doceiros, confeiteiros ou mesmo você que gosta de fazer delícias para a família, fiquem ligados nesse lançamento. O creme de leite UHT C1000, 1,30 kg, traz a mesma qualidade do creme de leite UHT C1000 200 ml com 20% de gordura. Além de vir em um tamanho maior para você aproveitar e fazer deliciosas receitas. Experimente! E eu quero lembrar para vocês, a gente estava conversando aqui com o Matheus do look, né? Eu visto o Cláudio Almeida, aliás, o Gui veste Cláudio Almeida e eu visto Renata Almeida História. Hoje o look é todo lá da loja, fica no Legado Baciel, vale a pena passar lá e conferir. Agora vamos de um recado, porque olha só, a gente estava falando de Páscoa e nesta Páscoa você pode deixar a sua vida e de quem você ama ainda mais doce com o doce de leite Copatos. Um produto que alia a consistência e a qualidade tão tradicionais da Copatos e com aquele sabor irresistível que só a Copatos tem. Você encontra o doce de leite Copatos nas versões tradicional, café e chocolate, além das opções light e diet. Compartilhe a magia da Páscoa presenteando quem você ama com as delícias Copatos. Vá até uma das unidades das lojas Conceito e surpreenda quem você ama com o sabor e a qualidade que só a Copatos tem. Lembrando que hoje tem sorteio no fim do programa. Vamos agora com informações, porque olha só, Lagoa Formosa publicou ontem um novo decreto flexibilizando o funcionamento do comércio, mas manteve a proibição de venda de bebidas alcoólicas. Então isso é o que está determinando agora o novo decreto. E a Secretaria de Estado de Saúde comunicou ontem que a variante de Manaus... Então, essa variante de Manaus do novo coronavírus já se encontra em status de transmissão comunitária. Em Minas Gerais, isso segundo esse estudo. De acordo... Pode voltar do decreto, por favor? Pode voltar do decreto, por favor? Então vamos continuar aí com essa informação que a Secretaria de Estado de Saúde então divulgou que tem essa nova variante aqui em Minas Gerais e de acordo então com essas informações, até a semana passada a P1 já havia sido identificada nas cidades de Uberlândia, Uberaba, Belo Horizonte, Patrocínio, Betim, Montes Claros e Nova Ponte. Já a variante B1, originária do Reino Unido, foi detectada em BH, Betim, Caetanópolis, Barbacena, Uberlândia e Araxá. Então a gente tendo aí estudos diagnosticando que essas variantes do coronavírus já estão no estado e em várias cidades aí, tanto a de Manaus quanto a do Reino Unido. E algumas cidades estão mais rápidas na distribuição da vacina contra a Covid-19 e essa agilidade conta muito, pois amplia a cobertura vacinal e mais pessoas ficam protegidas. Foi até um pedido da própria Secretaria de Estado de Saúde que a aplicação seja o mais rápido possível. Veja só. Rio Paranaíba convocou os idosos de 62 a 64 anos na quarta-feira para vacinar. Patrocínio, os de 65 a 66 anos foram imunizados nesta quinta-feira. Nesta sexta-feira, BH já vacina quem tem 67 anos. Mas em Patos de Minas, nesta quinta-feira, foram chamados os idosos de 70 anos ainda. E a vacinação só volta no sábado. Para a secretária de Saúde de Patos de Minas, não há atrasos no município. Nós estamos dentro do calendário esperado pelo estado, né? É, sábado agora a gente já faz de 69 a faixa de 69 anos. Na semana que vem a gente vai conseguir avançar aí até provavelmente a 67 anos. Depende um pouco a diferença de cidades e de quantidade de doses, pelo tamanho da população idosa que uma cidade às vezes tem mais que a outra. Ao receber a vacina, é importante que continuem os cuidados, até porque a proteção não é total.
muito importante para todo mundo que está vacinando também, continuar se cuidando, aí usando máscara, a questão do distanciamento social, até a gente fazer essa vacinação da população por completo e ter aí uma segurança. Os cuidados são necessários devido ao esgotamento de leitos. Patos de Minas ainda aguarda ampliação de vagas no HRAD prometidas pelo secretário de Estado da Saúde, Fábio Baqueretti. E mais 10 leitos de UTI no hospital de campanha para serem abertos, com dinheiro doado pelo Ministério Público Federal no início de março. Nós agora já vamos passar pelo processo da vigilância sanitária na segunda-feira para aprovação dos outros 10 leitos de UTI. Então nós tínhamos aí 20 leitos de UTI, 10 leitos de suporte ventilatórios, já adquirimos os equipamentos para transformar esses 10 leitos de suporte ventilatório em leitos de UTI disponibilizados também no SUSFAS para a gente poder ajudar tanto Patos quanto a região toda. Para esses 10 de UTI, nós já, até na segunda, que a vigilância vem, já faz toda a liberação, nós já temos tanta equipe de profissionais, materiais e estrutura física, tudo ok já para ser liberado na segunda-feira, e a gente tem aí 30 leitos de UTI e os 20 leitos de clínico com o trabalho aí para a gente ampliar para 35 leitos clínicos. Pois é, a gente fica então na esperança. Esse anúncio foi feito em primeira mão aqui no nosso programa, falando desses respiradores que haviam sido retirados do Hospital São Lucas e agora vão ser mobilizados para o Hospital de Campanha para montar aí mais leitos de UTI. Então nós temos 20, vamos passar a ter 30 leitos de UTI no Hospital de Campanha, contando aí também com os 10 leitos que tem no Hospital Regional, e a gente espera que isso tente aí amenizar essa demanda que a gente tem vivido aí por leitos de UTI para tratamento da Covid-19. Vamos falar agora de saúde. Modernidade e segurança andam lado a lado, não é mesmo? O HNSF também pensa assim, por isso conta com o H-Cordes, núcleo que amplia uma equipe multidisciplinar altamente capacitada às mais modernas tecnologias e instalações para o atendimento das doenças cardíacas. Com uma estrutura de alto nível, o H-Cordes realiza uma extensa gama de exames e de procedimentos, como ablação por radiofrequência, angioplastia, arteriografia, cateterismo, estudo eletrofisiológicos, ressonância do coração, única em Patos de Minas a realizar esse exame, e telemetria de dispositivos cardíacos, marca-passo, CDI, desfibrilador, ressincronizador, bem como a avaliação clínica de arritmias cardíacas e as cirurgias do coração. Esse é o HNSF, a cada dia mais moderno, a cada dia mais humano. HNSF, apaixonados pela vida. Vamos com mais recado, agora eu tenho um recado para você do Unipam. E você que está aí de casa, já se formou na faculdade? Eu tenho um recado importante. Você não é só mais um no mercado de trabalho, agora você é especialista. Faça uma pós-graduação Unipam e dê mais um passo rumo ao sucesso profissional. São mais de 30 cursos nas áreas agroveterinária, jurídica, de educação, de engenharia e arquitetura, de gestão, de saúde e de tecnologia. Um deles, com certeza, é perfeito para você. Então, o que que você está esperando? Vá aproveitar essas oportunidades. Matricule-se já, mensalidades a partir de R$ 194,00. Consulte condições de pagamento em posunipam.edu.br. Unipam, educação que transforma. Olha só, ontem, em meio à movimentação no centro aqui de Patos de Minas, a nossa reportagem flagrou diversas pessoas sem máscara. Mesmo com a obrigatoriedade prevista em decreto, muitos insistem em não utilizar o equipamento de segurança. Apesar do governo do estado determinar onda roxa para micro e macro regiões, um novo decreto municipal flexibilizou uma série de atividades presenciais em Patos de Minas. A deliberação possibilita atendimentos para comércio varejista, restaurantes e clubes, por exemplo, mas com algumas restrições. A medida não provocou grandes movimentações no comércio da cidade, que na tarde desta quinta-feira estava escassa. Poucas pessoas nas ruas, bancos e lanchonetes. Com o novo decreto, uma medida rígida em relação ao uso de máscaras. Aos que descumprirem o uso de máscara individual dentro dos estabelecimentos comerciais, será aplicada multa que varia de R$ 600 a R$ 4.500.
as pessoas físicas que desrespeitarem a determinação do uso obrigatório de máscaras em vias públicas e locais abertos ao público serão multadas em R$ 100 no ato da fiscalização. Medida essa que para os cidadãos traz mais segurança. Eu já dei corona e já sei muito bem o que é, e olha que eu uso máscara direto, 24 horas de máscara, e mesmo assim eu ainda peguei corona. Eu, por exemplo, eu sempre uso, né? Eu acho que eles deviam também, né? Além de proteger quem está por perto. Apesar de estipularem no decreto que haverá multa aos que descumprirem a medida e não usarem máscaras, falta uma coisa: fiscalização. Várias pessoas que caminhavam pelo centro da cidade dispensaram o item de segurança. E a ausência dos fiscais foi notada e cobrada pela população. É justo desde que tivesse um fiscal. Aí seria muito justo, que uns usar e outros não usar, não adianta. É verdade, eu acho que falta fiscalização, porque tem muita gente que não está andando de máscara nada, né? Não está levando em conta, não leva a sério. E a coisa não está de brincadeira. Eu fico mais quieta em casa, sabe? Mas quando eu venho, eu também ainda não vi vigilantes, não, fiscais. Bastante apreensivos e com medo, moradores cobram fiscalizações e respeito por parte daqueles que optam por não usarem as máscaras. É, sempre fica, tanto eu como minha esposa. Por isso que a gente evita muito de estar saindo, sabe? Todo mundo tem que fazer a parte dele, né? Que a gente, quanto a gente prevenindo, já está difícil. E se a gente ficar assim, sem prevenir, sem tomar as precauções, eu acho que tem que ser. Faço minhas palavras dessa senhora que falou aí, que todo mundo tem que tomar a sua providência, a sua atitude, porque com a gente tomando esses cuidados necessários, protocolos sanitários durante esse período crítico, a situação já está também crítica, com recordes após recordes na nossa região, no estado e no Brasil. Imagina se nós descuidarmos e não tomarmos aí essas atitudes que são necessárias nesse momento de enfrentamento à pandemia da Covid-19. Então, vamos todos nos cuidar, e lembrando, gente, hoje é feriado, mas não é momento de aglomerar, então vamos ter esses cuidados sim. Agora vamos levantar o astral aqui do programa, vamos trazer um pouco de brincadeira para essa sexta-feira aqui, que já vem sendo o ritmo do nosso programa. Eu espero, Matheus, que você dê conta do recado aí, porque eu não consigo fazer tanta gente rir assim não. É com você. Então, Ayandra, a hora do quadro Nós na NET, e o primeiro vídeo de hoje foi você quem preparou, e eu fiquei até pensando, você que tá em casa tem facilidade para falar em frente às câmeras, como é que você faz na hora de apresentar um jornal? Olha só como que esse rapaz ficou. Have you ever asked yourself what you are going to do when you grow up? Yes, of course. And today I will tell you about my professional dream of becoming a race car pilot. Let me start by telling why car pilot is great. Matheus, embora eu não tenha entendido nada que ele falou aí, eu acho que parece muito com você. Você deve que era um menino bastante estudioso. Ficou treinando muito aí, com muitos colegas rindo de você. Eu tenho certeza que você se superou e hoje manda muito bem aqui no nosso jornalismo. Eu era muito tímido e eu me identifiquei demais com esse jovem, Ayandra, porque realmente quem nunca foi trollado, quem nunca foi sacaneado, eu passo por isso aqui, né, quando eu tô aqui nesse lugar, o Vistream de vez em quando faz umas graças, ali você deve passar por isso aqui também, não é fácil. Agora, Ayandra, tem uma situação, eu tenho certeza que milhares de famílias já passaram por isso, e eu acho, Ayandra, que inclusive você deve estar passando por essa situação. Já ouviu aquela frase, hoje ninguém vai dormir? Só que é aplicada de um jeito diferente. Olha. Tô passando por isso mesmo, Matheus, vou te confessar. E lá em casa são 10 cachorros com essa cara aí, ó. 10? 10. Eu acordo mais ou menos igual a esse cachorro. Lá
em casa são 10 cachorros, mas eu e o Pedro com essa cara aí. E o que mais é engraçado pra mim, que já viralizou também, é essa música, gente. Essa flauta é a morte, essa música. Não, olha só como que o cachorrinho ficou. Coitado. Acho que ele queria estar ali, mas acabou se estressando também. Por que que trouxeram esse ser humano pra minha casa, gente? Pelo amor de Deus. O espaço que antes era só dele, né? Verdade. Agora, olha só, gente, como é que pode? Agora, você que tá aí, já pensa que viu de tudo. Na hora da chuva, como é que você faz aí pra limpar o vidro, para-brisa do seu carro? Olha só o que esse homem fez. Ou melhor, a família desse homem fez na tela. Agora me dizia, meu filho, tu vai ver coisa. E eu tô vendo, eu ia dizer que nada. Isso é mentira de lindinha. Isso é mentira de lindinha. Lindinha tá mentindo. Eu conheço muito carro por aí que tá precisando fazer desse jeito, viu, Matheus? Ai, ai, você viu? Adriana, coloca de novo se tiver aí. Porque olha só... Mas o brasileiro, Matheus, ele tem que ser estudado. Porque cada engenhoca que o brasileiro produz... E eu tô vendo mesmo. E que vale, é uma mão na roda aí o que ele improvisou. Não, e na hora de um socorro ali, ele já aproveita pra... Né, sei lá se vai dar certo. Agora, se sei lá se vai dar certo... Aí, anda. Ô, Adriano, você quer colocar no preview aí, antes da gente ir? Daqui a pouco a gente vai mostrar, porque esse cachorrinho que a gente mostrou fez o maior sucesso. Agora, ô dona Yandra Faria, olha só esse quarto vídeo que tá bombando na internet. Olha. Você também é assim por comida, Matheus? Eu me identifiquei demais, porque o meu cachorro, ele é muito assim, o Toy. Ele parece muito, né, com o cachorrinho do vídeo. Parece, e ele é desse jeito, ele briga por comida. Se não der comida, ele fica bravo, avança. E aí, você que tá em casa, já passou por uma situação como essa? Onde seu cachorro falou mais alto aí por uma comida? Se você tiver feito algo por isso... Ou melhor, tiver passado por uma situação como essa, quiser flagrar aí, manda pra gente através do 99947-4515, porque na próxima sexta-feira pode ser você aqui, hein? No Nós da NET. Pois aí, é, Andrew, sobe você. A trilha aí pra gente, Adriana, porque nós vamos começar também a pedir aos cinegrafistas aqui da casa pra fazer flagrantes do pessoal aí na rua fazendo matéria. As situações inusitadas que eles passam por aí vai virar também meme aqui no Nós da NET, tá bom? Agora vamos só. De música. Aí, Andrea. Oi, Matheus. Você, pra quem tem casa não sabe, você é um meme ambulante. Sou não. Nós iremos te flagrar também. Estamos não, de Matheus. Olho em Sou você. Não. Mas obrigada pelo Nós da NET hoje. Você volta sempre aqui com a gente para trazer notícias e quadros interessantes aqui pra gente, tá bom? Valeu pelos vídeos de hoje. Agora vamos de recado, porque olha só, se prepare para o futuro e realize sonhos com a poupança do Sicoob Credipatos. Um investimento prático, sem tarifas e com rentabilidade garantida. Isso sem falar que é isento de imposto de renda e IOF. Procure agora mesmo o seu gerente ou, se você ainda não é um cooperado, vá até uma agência Credipatos e abra a sua poupança sem burocracia. Falou Sicoob, pensou Credipatos. Agora, gente, vamos de informação para vocês aí de casa, porque acontece na próxima sexta-feira mais uma edição do peixamento do Rio Areado. Para nos dar mais informações, nós vamos receber aqui a Nilda, que é diretora do Colégio Estadual de Areado, a Rani Cássia da Mata, que é diretora da Escola Municipal Major Augusto Porto, e também o Shell. Sejam bem-vindos, tudo bom com vocês? Boa tarde. Pode chegar para cá, por favor. Pode chegar um pouquinho para cá. Bem, graças a Deus. Olá, tudo bom? Tudo bem? Tudo bem, boa tarde. Boa tarde, hein, Shell? Boa tarde, é um prazer muito grande estar aqui com vocês mais uma vez. E, de antemão, já agradecemos por esse espaço, porque em todos os nossos trabalhos em prol do Rio Areado, vocês têm dado a maior força para nós, dado o maior apoio. Então, nós agradecemos de coração
esse apoio que vocês dão para a gente, esse incentivo que é importante, não é? Rani, vamos falar então, lembrar de outras edições de fechamento que já aconteceram ali naquela região e quando que surgiu esse projeto, qual que foi a ideia inicial do projeto? Essa pergunta eu vou deixar a Nilda responder, porque, na verdade, é a primeira vez que eu estou na direção, né, acompanhando o fechamento, né? E a Nilda acompanhou mais esse processo, né? Então, porque... vamos lá, Nilda. Bom, 2014, né? Desde 2014 que eu estou à frente lá da Escola Armindo Porto, e junto com o Shell, claro, né? O Shell já tem anos, tem mais de 20 anos que ele está lá na luta, que ele está lá na peleja. E desde que eu entrei, né, juntamente com o diretor da Escola Municipal Major Augusto Porto, que lá a gente coabita, Arlindo Porto, estadual, e Major Augusto Porto, a municipal. Então, a gente vem fazendo esse trabalho. É um trabalho pedagógico junto com os alunos e também, né, junto com a comunidade, junto com as empresas, né, e o Shell, que ele sempre está à frente, ele é o nosso guia, né? E agora nós tivemos a parceria com a Codevas, desde o ano atrasado, né, Shell? Exato. Eles nos prestigiam, doando, né, trazendo os alevinos para a gente soltar. O ano passado nós não conseguimos fazer esse evento com os alunos, né, só com alguns, paramentados, por causa da pandemia, esse ano novamente. Mas nós não deixamos de colaborar com o meio ambiente. Nós estamos aí firmes e fortes. E terça-feira vocês estão todos convidados para comparecer lá. Paramentados e distanciados, né, gente? Shell daqui a pouco vai falar mais com a gente, mas, Nilda, já que é seu primeiro ano que você vai participar, de que forma você acha que um projeto como esse pode beneficiar a comunidade e também o conhecimento pedagógico dessas crianças? Na verdade, eu acredito mais nas ações. Eu sei que o discurso de falar sobre o meio ambiente é muito importante. Você consegue atingir, né, muitas pessoas. Mas a prática, a ação, ela é muito mais importante do que o discurso, né? E esse exemplo que o Shell nos dá, de cuidar da natureza, né, e com ações, isso é extremamente importante para os nossos alunos, né? É o que a gente acredita, né? Vamos agir e não só falar. Tá certo. Shell, quantos alevinos... alevinos, que fala mesmo, né, a palavra? Exato. Quantos alevinos vão ser, então, deixados lá no Rio para essa edição do fechamento? Olha, nessa temporada agora, nós temos 100 mil alevinos. É bom ressaltar que no fechamento de 2019, nós soltamos peixe, aí, André, que tinha um tamanho de 40 centímetros. Já dava até para ir para a panela, na verdade, né, que são as matrinchãs. Agora, os peixes que vão vir agora, as informações que a Codevas passou para nós é de 100 mil peixes. Vai ser feito em dose dupla, de manhã, entre as 9 e 10 horas, no Cor do Bauzinho, em Pindaíbas, que é a afluente do Rio Oriado, e depois das 10 às 11, lá no Cor do Arroz, onde nós já fizemos 3 peixamentos. É bom lembrar que o SOS Oriado nasceu em 1997, Dois anos depois, nós fizemos o primeiro peixamento com apoio da CEMIG, né, que nos deu, naquela época, 40 mil peixinhos que nós soltamos no Rio Oriado. De lá para cá, de 99 até 2017, nós ficamos numa situação meio paralisada com relação aos peixamentos, devido à dificuldade que tinha de conseguir os peixinhos, que é caro. Olha, André, é muito caro. A partir de 2017, a Codevas fez com a gente a parceria, ela é uma companhia nacional, né, com o apoio do governo federal. Ela cuida da bacia do São Francisco e do Parnaíba, lá no Nordeste. E ela fez essa parceria com a gente e incluiu o Rio Oriado no sistema de proteção da companhia da Codevas. E de maneira que, a partir daí, ela faz todos os anos 2 peixamentos com a gente. Estão fazendo isso agora e o outro, provavelmente, em novembro. E é bom só ressaltar também, o Ayanda, que o valor dos peixes é muito caro, Ayanda. Para você ter uma ideia, o peixinho menor, ele custa entre R$4 e R$5. E os maiores que nós soltamos no ano passado, em novembro do ano de 2019, ele chegava a custar R$10. Agora veja você, só está 100 mil peixes a R$10, dá R$1 milhão, né? E aí muitas pessoas não valorizam esse trabalho, acham que isso até é burrice, né, besteira fazer isso, né? Mas é um investimento altíssimo que o governo federal faz no sentido de repovoar
o Rio São Francisco, que a grande verdade é que o Rio São Francisco, como a gente tem visto aí pela grande mídia nacional, não está tendo peixe mais. É necessário que nós continuemos fazendo esse trabalho nos nossos afluentes do Rio Areado. Tchau, para o pessoal de casa entender o que, que isso significa, como era a situação do meio ambiente ali em relação aos peixes antes desse projeto começar e como está a situação hoje, o que, que isso muda ambientalmente falando? É impressionante, Ayandra, que nós temos conhecimento de pessoas, que, inclusive da família, que vão ao Rio Areado para fazer, para pescar de varinha, essa coisa toda, e já nos informaram que peixinhos que nós soltamos de 40 centímetros, eles já estão atingindo 70 centímetros, no caso do surubim, e dos pacus e das matrinchãs, né? Que são peixes de tamanho maior, o dourado também. É importante demais porque até 2017 não tinha peixe nenhum. Os pescadores profissionais lá de Bom Sucesso informam para a gente o seguinte: vários peixes que estão pegando no Rio Areado, já na Foz Correia Baité, são exatamente aqueles que nós soltamos em 99, que não tinha sido extinto no Rio Areado. Não existia, como o caso da Pacamã, por exemplo. Então, de maneira que achamos isso muito interessante, entendemos que é de importância significativa para toda a região, né, para a nossa bacia do Rio São Francisco, e, logicamente, no futuro bem próximo, as pessoas vão ter condições de pescar como se pescava antigamente, há 40 anos atrás, que se pescava em altíssima quantidade de mudança, realmente, né? Nildo, então vamos fazer o convite para o pessoal acompanhar. Vai ser terça-feira, reforça para a gente o horário, o local, para quem puder acompanhar, lógico, com o distanciamento que você já falou aqui. Então, estão todos, né, inclusive vocês aqui da NTV, estão convidados, né, a comparecer. Primeiro vai ser na Pindaíbas, né, em Pindaíbas. Fica bem próximo lá do distrito, bem próximo mesmo, lá no, na Ponte do Baúzinho, às 9 horas. E assim que terminar, nós vamos seguir para o Córrego do Arroz, que fica em Basílio. Então, lá a gente vai soltar, né, os peixes lá, os alevinos, e também eles trazem peixes de porte menor. E depois, né, terá o almoço lá na casa da Maria do Nazário. Então, o Shell já correu atrás aí, né? Já conseguiu várias galinhas caipiras, já está tudo pronto lá na escola, né? E aí a gente vai estar levando para poder fazer esse almoço. Distanciados, paramentados, né? Para as autoridades, para as pessoas que quiserem nos prestigiar. Rani, e de que forma que vocês estão convocando esses alunos? Através dos grupos, né, de WhatsApp, a gente convoca, né, os pais, os alunos. É online mesmo, né? E presencial ainda nós não podemos atender, né? Esse então, um convite feito, Shell, e a gente deve mostrar tudo isso que vocês vão fazer semana que vem aqui também na nossa programação. Mais uma vez, nós contamos com a cobertura de vocês, que sempre deram apoio aos nossos trabalhos, e que vocês mandem uma equipe até lá ao local para fazer esse documentário, que é realmente um ato importantíssimo, é um acontecimento que muito nos envaidece pelo fato de que vamos, com toda certeza, contribuir sobremaneira para a nossa bacia do São Francisco, que está realmente carente de trabalhos nesse sentido. Obrigada pela participação de vocês. Bom feriado, feliz Páscoa. Para você também, Ayandra. Agora vamos de recado, Farmácia Nacional. Porque olha só, em tempos de distanciamento social, priorizando a segurança e a comodidade dos clientes, a Farmácia Nacional reitera o compromisso e a responsabilidade de atender você e a sua família onde você estiver. A Farmácia Nacional está aqui por você, então ela não pode parar. Por isso, se preferir ficar em casa, não se preocupe. Ligue Entrega Fácil Nacional 3823-1313 ou pelo WhatsApp 998251972 e receba suas compras em segurança. Farmácia Nacional faz muito bem. Agora olha só, um adolescente de 13 anos morreu ontem durante o desabamento de um silo de ração em uma fazenda na cidade de Lagoa Grande, que fica a cerca de 12 quilômetros do meio urbano. A polícia informou que a estrutura com 16 toneladas se rompeu de repente, atingindo o garoto, que foi soterrado. Ele chegou a ser retirado do local pelo pai e encaminhado ao atendimento médico em Lagoa Grande, mas infelizmente não resistiu. As causas do desabamento devem ser investigadas pela Polícia Civil.
E tem mais informações, porque um homem de 52 anos foi preso ontem suspeito de porte ilegal de arma de fogo e tráfico de drogas aqui em Patos de Minas. Confira aí. Segundo a Polícia Militar, durante a operação nos bairros Jardim Quebec e Coração Eucarístico, militares prenderam o suspeito. Foram apreendidos um revólver calibre 32, uma garrucha, também calibre 32, uma espingarda calibre 9.1, um coldre, 3 tabletes de maconha, 3 buchas também de maconha, 31 cartuchos intactos de calibre 38, 22 cartuchos intactos de calibre 32, 6 cartuchos também intactos de calibre 22, ainda 2 cartuchos de festim calibre 22. Se apreendeu também um cartucho de calibre 28, um cartucho de calibre 36, 3 cartuchos deflagrados de calibre 9.1, uma caixa de espoleta e ainda R$ 11.700 em dinheiro. E após muitos pedidos, finalmente os autistas foram ouvidos e passam agora a ter o direito a uma carteirinha especial aqui em Patos de Minas. Entre as garantias está assegurado o atendimento prioritário. Veja só. A primeira carteirinha de autista emitida no município foi a da Débora, de apenas 8 anos. Será a primeira de muitas a partir de agora. A criação do documento, que assegura ao autista direitos de inclusão social, foi definida em 21 de março de 2019, após a publicação de um decreto municipal. No dia 8 de janeiro de 2020, quase um ano depois, o governo federal também reconheceu a lei que garante os direitos de prioridade de atendimento e descontos aos portadores de autismo. É uma grande conquista, né? A primeira de muitas. A partir dessa carteirinha, os direitos, vários direitos dos autistas poderão ser respeitados, obedecidos, né? Não vai precisar ter mais constrangimento da família ao estar numa fila de supermercado, ao estar aguardando um atendimento e o seu filho entrar em, às vezes, em desequilíbrio. Então, essa carteirinha está vindo para priorizar, para ter o atendimento prioritário a essas crianças, né, para que se evite esse descompasso que ela tem quando ela fica muito tempo parada. A conquista aconteceu depois de quase 2 anos de entrave entre o município de Patos de Minas e a Associação Esperança Azul, que ajuda os portadores do transtorno. Em 2019, o município de Patos saiu na frente nessa questão. Eles criaram a lei, né, de um cartão de autista em Patos de Minas para atendimento prioritário. Só que da mesma forma que eles criaram, eles já engavetaram também, né, não deram andamento no processo, na forma de viabilizar a impressão, a expedição dessa carteirinha. De lá para cá, a associação vem sempre atrás disso. Essa carteirinha está já no rodapé dela, registrado as 3 legislações que é obrigatório ser cumprida. Então, a legislação municipal e federal, que outorga o direito à carteirinha, e a legislação estadual, que determina que toda parte de comércio execute e aceite a essa carteirinha. A Secretaria de Desenvolvimento Social de Patos de Minas acredita que a criação da carteirinha será um marco na inclusão no município. A secretaria dará suporte às famílias que necessitarem do documento. Reconhecer o autista e a família, dando a ele esse direito que é dele. Dele ter a prioridade nos estabelecimentos que são necessários, dele ter a possibilidade mesmo de descontos em relação àquilo que a lei prevê. Então nós nada mais do que nós estamos dando a ele essas oportunidades necessárias. Isso faz muita diferença, né? Isso reduz muito o transtorno, isso dá mais conforto para que eles passem por essas situações de atendimento. Os agendamentos para emissão do documento necessário para a confecção da carteirinha poderão ser realizados a partir do mês que vem. O interessado terá o direito a um documento em papel. A impressão da carteirinha fica por conta da família e tem um custo de R$ 4,00. Para quem não é associado, e para os associados também, a partir do dia 5. Para quem é associado, vai ser uma forma diferente, pois já está cadastrado, nós temos um acesso mais fácil. Para quem não é cadastrado e tem o filho autista, pode ligar no 99772-7718.
né, para poder ter mais informações, quais são os documentos que devem ser levados para a gente fazer esse recolhimento dos documentos, enviar para a Secretaria de Desenvolvimento Social, que irá realizar a expedição, né, a impressão da carteirinha. Pois é, e olha só, há grupos que lutam para antecipar a prioridade no Plano Nacional de Imunização, como quem tem síndrome de Down. A Associação de Pais associou o Ministério Público e enviou ofício às prefeituras de Patos de Minas e Lagoa Formosa. Veja só. Dentre os grupos inseridos na lista de prioridade vacinal no Plano Nacional de Imunização estão pessoas com 60 anos ou mais institucionalizadas, pessoas com deficiência institucionalizadas, trabalhadores da saúde, pessoas com 75 anos ou mais, 60 a 74 anos, 18 a 59 anos com comorbidades, pessoas com deficiência permanente grave, trabalhadores da educação, do transporte coletivo rodoviário de passageiros, caminhoneiros e trabalhadores industriais. Também foram incluídas na ordem de prioridade vacinal adultos com HIV, conforme anunciado nesta terça-feira. Nós mostramos, inclusive, alguns grupos sendo vacinados em Patos de Minas, como dentistas, secretários de dentistas, farmacêuticos e até estudantes da área da saúde. Entretanto, outros grupos que esperavam ser lembrados na prioridade vacinal, como médicos veterinários que têm a profissão reconhecida como essencial, na fila de espera dos trabalhadores que vão receber a dose, não foram incluídos. Outro grupo que também está apreensivo por não terem sido incluídos na prioridade vacinal é o de pais irresponsáveis que têm alguém na família com síndrome de Down. O Paulo é membro da diretoria da APAE e de um grupo de pais de Patos de Minas. Segundo ele, uma movimentação em todo o país tem sido feita junto à Federação Brasileira das Associações de Síndrome de Down para pedir o reconhecimento da priorização da vacinação das pessoas com deficiência maiores de 18 anos nessa fase. Pessoas que têm síndrome de Down, elas têm uma maior facilidade de desenvolver doenças respiratórias, tem comorbidades graves, como doenças cardíacas, né, congênitas graves, que faz com que o sistema imunológico delas fiquem mais fragilizados. Tudo isso agrava a situação em meio a uma situação dessa como a gente está vivendo, né, da pandemia. Então a Federação das Associações de Pessoas com Síndrome de Down fez junto ao Supremo, né, uma medida cautelar solicitando, né, em todo o Brasil essa antecipação das vacinações. Outro argumento é que deveria ser considerado na lista dos grupos de prioridade vacinal o que está incluído no artigo 9º da Lei Brasileira de Inclusão, que trata da prioridade de atendimento. Segundo Paulo, foram encaminhadas solicitações à Prefeitura para discutir a questão, mas não foram atendidos. Procuramos o município, né, fomos tentar contato com o prefeito, juntamente com a secretária, né, Ana Carolina, e quem nos recebeu foi a Vânia, né, que é do gabinete do prefeito, recebeu o nosso ofício, protocolou, porém foi indeferido. Entramos em contato com o presidente da Câmara aqui de Patos, né, o vereador Ezequiel, passamos as nossas necessidades e ele ficou de averiguar junto com a Comissão de Saúde essa possibilidade de como que eles podem nos ajudar, né. A gente sabe que isso não compete exclusivamente ao município, a deliberação dessas vacinas, mas se o município abraçar a nossa causa juntamente com as leis que já existem e a solicitação da Federação das Associações de Síndrome de Down, a gente vai conseguir essa antecipação também. Uma vez que essa antecipação já está sendo feita em dois estados, solicitamos o apoio da OAB, doutor Itamar, né, ele acatou a nossa solicitação, também encaminhou um ofício ao prefeito aqui de Patos e também ao prefeito de Lagoa Formosa, para que ele olhe, né, com mais carinho que atenda a nossa solicitação também. Pois é, e a Prefeitura de Patos de Minas informou ao jornalismo da NTV que vai seguir a ordem estabelecida no Plano Nacional de Imunização do Ministério da Saúde. Já o Ministério Público indeferiu e arquivou o pedido feito ao órgão por entender que quem tem síndrome de Down já está na lista de prioridades do Plano Nacional de Imunização e receberá a dose assim que outros preferenciais sejam imunizados. Vamos tocando agora o programa porque, olha só, nós temos mais informações. Enquanto muitos profissionais de saúde se desdobram para cuidar dos pacientes
com a Covid-19, uma turma de voluntários trabalha levando ajuda aos profissionais, pacientes e acompanhantes de doentes. O Hospital de Campanha de Patos de Minas funciona 24 horas por dia, 7 dias na semana e 12 meses no ano. Desde quando começou as internações pela Covid-19 no município, profissionais de saúde não pararam de trabalhar. Alguns trabalham por horas e até chegam a dobrar de turno quando há necessidade. Um serviço que cansa o corpo e a mente. Quem também faz o acompanhamento de doentes, à espera de um diagnóstico, chega a ficar por horas na unidade. Na noite desta quarta-feira, um grupo de amigos distribuiu marmitas para todos que estavam na unidade. Ficaria sem janta, né, se não fosse isso? Ficaria. Ela até falou, eu até trouxemos um guanazinho para beber agora ali. Até tomou um guaná, ela até falou que ele queria comer. Parabéns para vocês, está de parabéns, hospital aqui. De verdade mesmo. Funcionários do Hospital de Campanha também ficaram gratos com a entrega. É um gesto de carinho que, para eles, ajuda a todos. Então, esse lanche aqui é muito bem-vindo, né? Todo mundo tem que agradecer bastante. Assim, ajuda bastante. As pessoas às vezes vêm, fica muito tempo aqui esperando atendimento. E esse lanche ajuda muito. Ajuda as pessoas que ficam esperando, a gente que está aqui, os funcionários também. Às vezes a gente deixa até de lanchar o lanche daqui para ficar com o lanche das meninas. Então, assim, está de parabéns a iniciativa delas. O cardápio desta quarta-feira foi arroz carreteiro com feijão. Uma janta acompanhada de guaraná e sobremesa. Tudo feito com muito carinho pela Renata, que é chefe de cozinha e dona de um buffet na cidade. Ela também teve a empresa dela prejudicada com a pandemia. Porém, não deixou de ajudar o próximo com o apoio de amigos. Nós juntamos um grupo de amigos. Eu dei minha pequena contribuição, então cada um deu um pouquinho, fizemos uma janta, trouxemos hoje, entrei em contato com a Flávia, agendamos a data de hoje e trouxemos um arroz carreteiro, um tutu, uma sobremesa que foi uma paçoquinha e um pequeno refrigerante. É muita gratidão em nome de todos que nos ajudaram. É uma gratidão que a gente tem pelo próximo, né? Porque tem muita gente passando falta, muita gente precisando. Então, se cada um sair do seu lugar e ajudar com pouco, nossa, no final pouco é muito mesmo. Ajuda muita gente, muita família. Além de levar alimento, um grupo de oração da cidade também leva a fé para quem já está perdendo. São um trabalho muito bem feito, um trabalho muito bonito. Elas se preparam com muito carinho, sempre trazendo uma mensagem, né, de graça, uma mensagem que levanta a autoestima da gente, né, que a gente pensa assim, não, o dia vai ser melhor, cada dia que passa, assim, é uma mensagem que mexe mesmo com o sentimento da gente, sabe? O projeto já funciona há mais de um mês aqui no Hospital de Campanha em Patos de Minas. Eles trazem refeições de manhã, à tarde e à noite, para pacientes, pessoas que são acompanhantes e até funcionários do HC. Tudo isso exige um trabalho voluntário dessas meninas, inclusive com apoio também da população. Só que para continuar funcionando, elas também precisam de doações. Nós recebemos sucos, recebemos refrigerante, recebemos lanches que são individuais, que ficam melhor para fazer a distribuição nos hospitais. A doação é bem-vinda, nós recebemos esse tipo de doação e convertemos eles igual nós estamos distribuindo hoje um arroz carreteiro, então fazemos dessa forma. Então toda doação é bem-vinda. Parabéns pelo trabalho desenvolvido aí pelo grupo e quem quiser ajudar o grupo voluntário pode entrar em contato com a Taciana pelo telefone 99892-1342, nós vamos colocar aí na tela para o pessoal de casa, ou realizar a doação através do Pix. O número também está aqui na tela. Você pode contribuir com o grupo fazendo a sua doação. Olha só, na linha de frente nos atendimentos da saúde pública e trabalhando há um ano no enfrentamento da Covid-19, profissionais que atuam no Hospital de Campanha aqui em Patos de Minas foram homenageados. Veja só. Vani Gomes, mulher de sorriso fácil, por mais que a máscara esconda. Ela é recepcionista do Hospital de Campanha. Vani é uma das pessoas que tem o primeiro contato com os pacientes que vão até a unidade hospitalar.
Eu acho que é uma parte também muito importante, né? Porque a gente faz o primeiro atendimento, recebe as pessoas. E a gente receber também o paciente com muito carinho, com muita atenção, né? Porque esse é um momento muito difícil. A Edi Lamar é uma das profissionais de limpeza que se arriscam todos os dias. É puxado, é muito trabalho, é muita limpeza, é muito cuidado, né? Porque tem que ter muito, é muita coisinha. Então é duro, sabe? Mas é gratificante. Ajudando na limpeza, ajudando a saúde das pessoas, é muito gratificante. A Rita chega a trabalhar 12 horas por dia. Ela se divide entre a recepção e a copa do hospital de campanha. Durante o dia eu fico na copa e à noite na recepção. E onde precisa também a gente fica. Rita, Vani e Edilamar foram algumas das pessoas homenageadas no hospital de campanha. Um reconhecimento pelo serviço prestado. Muito bonito ver o trabalho, a gente acompanha no dia a dia aqui o sofrimento, então são momentos realmente que a gente emociona, que toca o coração e é com muita gratidão que a gente faz isso aqui hoje, homenageando todo mundo que está nessa luta. Edilamar tentou segurar a emoção. Amei a caixinha, principalmente a caixinha de uma criança que eu não conheço, né, que é o Gustavo. Estou muito emocionada mesmo, porque a gente não esperava, né? Para todas, sentimento de missão cumprida. Reconhecimento que motiva a caminhada árdua. A gente vê que tem valor, que a gente é reconhecido, né? Pela população, pelos nossos pacientes, pela nossa equipe também, que estamos juntos. É bom demais. É muito gratificante, né? Porque a gente está diante de uma doença muito grave, né? Então, assim, a gente realmente está vivendo um cenário de guerra, né? Lutando contra um vírus invisível, que a gente não tem acesso, não vê ele, porém... No fim das contas, a gente vê que muitas pessoas estão indo embora. E, como se diz, a gente ainda está aqui, né? Isso é mais do que felicidade, né? E ainda está aqui trabalhando na linha de frente e cuidando dos que vêm e dos que precisam. Pois é, fica aí o nosso parabéns, a nossa gratidão a todos esses profissionais que estão aí há mais de um ano trabalhando no enfrentamento dessa doença que já trouxe tanta tristeza e um pouco de alento aí para essas famílias que precisam desse atendimento. Olha só, um roubo foi registrado ontem à noite em um estabelecimento comercial em São Gotardo, na rua Pequis, no bairro Lírios do Campo. Um adolescente foi apreendido e o segundo autor, que é maior de idade, está foragido. Segundo informações do boletim de ocorrência, dois indivíduos chegaram no local com blusas cobrindo parte do rosto e com roupas com características de ambiente rural. Um deles com uma pistola em punho e o outro com uma faca. Anunciaram um assalto. Na ação, eles roubaram uma bolsa pequena contendo moedas, alguns maços de cigarro e um aparelho celular que pertence ao funcionário do estabelecimento comercial. Após o crime, eles fugiram a pé. Mesmo com parte do rosto encoberto, as vítimas conseguiram reconhecer os autores do crime. A informação é de que ele frequentava o estabelecimento constantemente e mora próximo ao local. De posse dessas informações, foram realizadas diligências pela Polícia Militar nas imediações onde se localiza uma ponte sobre o córrego que liga os bairros Lírios do Campo e Boa Esperança. Foi informado que havia um indivíduo, né, que se escondeu em uma mata ali próximo a essa localidade. Diante das informações, foi procedida a abordagem e constatou que havia sim um adolescente escondido e o menor ainda tentou negar a participação de um segundo suspeito. Mas diante da conversa com ele ali, né, para falar sobre as vestimentas que eles estavam usando, que eles foram reconhecidos pelas vítimas, ele acabou confessando o crime. As roupas usadas por ele e as do parceiro foram conhecidas, como eu mesmo disse. E o segundo autor, que ainda não foi localizado, ele tem algumas características que podem ser informadas pela população. Ele é moreno, alto, magro, cabelos enrolados. E se alguém tiver alguma informação, pode ligar no 190 da Polícia Militar ou no 181, que é o Disque Denúncia Unificado, onde as pessoas não precisam revelar a sua identidade. Agora, esse menor foi levado para a delegacia, foi apreendido por esse crime e esse simulacro de arma de fogo que teria sido usado na ação
também foi apreendido pela polícia. Agora resta a polícia fazer a prisão desse segundo suspeito, que ainda não foi identificado e nem localizado. As imagens são do Soneca, Rafael Ribeiro, direto para o programa Gui Boaventura. Portanto, se você tem alguma informação que pode contribuir com a Polícia Militar, faça a sua denúncia. Agora vamos para o verdadeiro significado dessa data, porque a Sexta-feira da Paixão marca a morte de Jesus Cristo. Um dia de bastante significado, com forte significado de fé e amor para os cristãos. Veja só. Um dia para lembrar que Jesus foi colocado em uma cruz para a morte. Em uma forma mais simples de explicar, foi na Sexta-feira da Paixão que Jesus morreu em sacrifício pelos pecados da humanidade. Nós estamos na Semana Santa, momento ápice de todos os cristãos e cristãs que vivenciam a paixão, a morte, a ressurreição de nosso Senhor Jesus Cristo. E o tríduo dá-se início na celebração de quinta-feira com a cerimônia do lava-pés. Depois, como de costume, estende-se a adoração ao Santíssimo, onde se desnudam todo o altar, retiram as imagens, a igreja vivencia o luto. Mas não somente a morte do Senhor, os seus sofrimentos na cruz, as sete palavras dirigidas na Sexta-feira da Paixão, mas que recorda a cada um de nós a este sentido da nossa missão. O que a gente chama da Paixão de Cristo, né? É uma semana que significa para nós uma grande vitória. A começar do dia que Jesus morreu na cruz, que é a sexta-feira, até o dia da sua ressurreição, que é o domingo. Para nós vemos como um tempo de vitória, um tempo de bênção, porque ali na cruz Jesus conseguiu a maior vitória de todas, que nós podíamos e precisávamos dela. Em tempos de pandemia, a semana tem um significado forte para a Igreja Católica. A cruz não traz mais o sentido de morte, traz um novo sentido agora. A cruz firma este nosso compromisso com o Senhor, de cumprir fielmente a missão e de perceber que ali, no alto da cruz, Ele redime os nossos pecados. Para os evangélicos, a morte de Jesus representa a cura. Uma ideia que nós temos que ter no nosso coração é de que não é um tempo de choro para nós. É um tempo que nós temos que lembrar que Jesus, ele alcançou vitórias para nós. O significado principal durante esse cenário da pandemia é o que fala em Isaías, no capítulo 53, que ele levou sobre si as nossas dores, as nossas enfermidades. Então, a morte de Jesus, ela traz cura para nós. Em ambas as religiões, a Sexta-feira da Paixão é celebrada. Durante a pandemia, missas e cultos tiveram algumas mudanças. A celebração, porque nesse dia não se administra nenhum dos sacramentos, então a celebração, que a gente diz a adoração da Santa Cruz, que ocorre às 15 horas, às 3 horas da tarde, ela é, neste tempo de pandemia, conforme as orientações, os protocolos do Comitê de Enfrentamento do Covid, não teremos o beijo da cruz. Então, somente o presidente da celebração faz o beijo da cruz e os fiéis, na adoração, ao reconhecimento de Cristo que morre por cada um, por causa de cada um de nós. Fazemos também esses cultos diferentes. Como é um tempo de pandemia, as nossas reuniões elas estão concentrando na quarta e no domingo, mas nós vamos ter uma live especial na sexta-feira, ao meio-dia, e essa live vai ficar salva no Instagram e também no Facebook, meu e da minha esposa. E no domingo vamos ter uma celebração especial para da ressurreição. A nossa ceia, ela é no segundo domingo de cada mês. E essa ceia, ela relembra exatamente isso, a morte de Cristo e a sua ressurreição e a sua promessa divina. Vamos então ao sorteio. Primeiro, uma cesta, uma caixa com produtos C1000. Põe na tela para a gente poder acompanhar. Lembrando que toda sexta-feira tem sorteio e as pessoas que concorrem desde segunda até a sexta-feira, na data de hoje, estão então na lista dos participantes. Vamos ao primeiro sorteio, uma caixa com produtos C1000. Olha só quem será o vencedor ou a vencedora. A Eliselma, do 99122, sinal 46. Pode vir aqui, tá na TV, no horário comercial, buscar o seu brinde. Agora uma cesta com produtos Copatos. Quem será o vencedor ou a vencedora? A Zaira, do 99871, final 53.
Bom, gente, sorteio feito. Eu fico por aqui, me despeço de vocês. Agradeço pela companhia por essa sexta-feira de muita notícia, informação. E agora a gente traz a última música do programa Maria Bethânia e a gente lembra aqui para vocês refletirem sobre o que, que essa data significa e lembrar que domingo é dia de ressurreição e a gente tenta aí trazer a esperança dessa ressurreição também para a nossa realidade, pensando aí nos cuidados que a gente deve ter em enfrentamento a essa pandemia e com anseio aí de que essa vacina atinja o maior número de pessoas cada vez mais rápido e que a gente possa voltar a viver pelo menos um pouquinho como era antes.